you around me all the time. Girl, I'll be your best friend if you promise you'll be mine. Girl, promise you'll be mine. He say he's just a friend. Uh-huh. Chamada de minha Marlene Matos. Queria agradecer a todo mundo de Esparta que trabalhou muito. Queria agradecer esse cara aqui, ó, porque sem ele eu acho que a gente não teria escrito uma incrível parte da história do esporte que a gente praticou durante muitos anos. E ele veio com a família dele, disposto a dar esse espetáculo para todos nós. Obrigado, obrigado mesmo, do fundo do meu coração. Obrigado. I love you.